Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje nós vamos fazer um vídeo muito legal e muito esperado por todos nós que estamos aqui na casa de praia, mano. Porque hoje é o dia de... nadar! Ela tá prendendo o cabelo da Lívia aqui, ó. Onde que a gente tá indo agora, Lívia? Na praia. Estamos indo na praia. Olha ali, ó, a bolsinha dela, já com tudo que ela precisa. O que que tem nessa bolsinha aí? Algumas coisas. Tipo o quê? Fala pra galera. Ó, porque pra quem não sabe, a Natália também tá gravando vídeos aqui. Mas, ah, o que tem aí? Toalha. Toalha. Colete. Sorte do Tadinda e... O que é isso? Protetor solar, né? Só isso. Só isso que tem nessa bolsinha? É tudo que precisa, né, Lívia? Vamos falar a verdade? É tudo que você precisa, né? Mas aqui, você vai querer brincar na areia ou nadar no mar? Brincar na areia. Os dois, né? Vamos ser sinceros? A gente vai nadar, a gente vai brincar na areia, né, amor? Sim. E você? Eu vou ir com ela. Você vai preferir entrar no mar ou nadar na areia? Eu vou preferir entrar no mar. Nadar na areia não tem como. Nossa, eu falei errado. Eu queria ficar brincando na areia. Tá, então vamos pra praia, isso que importa. É o seguinte, a Lívia já foi na praia pela primeira vez. Inclusive já saiu o vídeo aí no canal. Quem não assistiu, vai lá que vocês vão assistir o vídeo. Foi muito legal a reação dela vendo a praia pela primeira vez. Mas hoje vai ser diferente. Hoje ela vai brincar na praia. Hoje ela vai brincar na areia. Hoje ela vai entrar no mar pela primeira vez. Mano, como que será que vai ser a reação dela entrando no mar pela primeira vez, mano? Vendo as ondas vindo e tudo mais. Porque não é igual uma piscina, tá ligado? É diferente, é diferente. Que isso? Que isso? Que isso? Ah, e a Natália tá chamando. Peraí. Vem pra cá, amor. Vem pra cá. Então vem andando. Isso. Vem andando. Vem, dá a mão. Me dá a mão. Segura, Lívia. Vamos lá, Lívia. Isso, põe pezinho no chão. Ela não alcança. Vem. Vamos pra areia, melhor. É melhor a gente não ir pro mar agora, essa hora tá muito forte. Meu Deus. Lívia, como que tava o mar? Tava ruim agora. Tava forte, não tava? Mas o que aconteceu ali agora que vocês começaram a falar? Tava quase afundando. Sério? Nossa, amor. Ainda bem que ela foi de colete. Vamos passear um pouquinho na praia 3 da manhã, o que você acha? Quem que faz isso em eu sua acho consciência? Que, mano, eu acho que tem animaizinhos que só saem à noite, sabia? Tá, mas você vai comigo? Eu vou com você, vamos lá, aperta minha mão. Então tá. Eu vou com você, fechou? Fechou. Então volta. Mano, do nada resolvemos ir pra praia de madrugada, mano. Quero nem saber. Vambora pra praia. Mano, vou pegar uma blusa. Vai pegar o quê? Uma blusa de frio. Deve estar frio demais verdade. Embaixo, 3 horas da manhã. Verdade. Pega então a blusa de frio. Amor. Oi. Seguinte, eu e o Vini estamos indo na praia agora. Vocês estão doidos? Agora. O Brenner aí. Coisa do Brenner aí. Ah, a gente vai ver como é que é a praia. Qualquer coisa você fica de olho na gente. Daqui de cima você consegue ver a gente lá embaixo. Consigo. Então qualquer coisa você olha a gente lá. Tem que ser doido? Tem que ser, mano. Eu sozinho eu veria não. Só tô indo que você tá indo comigo. Meu Deus do céu. Já que vamos junto, fica aí de olho, viu, meu bem? Vou ficar. Então vamos lá. Vambora então, mano. Que eu quero só ver como que é a praia de madrugada. Eu não lembro se eu já fui alguma vez na minha vida, mas... Eu nunca fui. Vai ser a primeira vez sua? Primeira vez. Então vambora. Tá gelada? Eu vou dar até um zoom, rapaziada. Vou ficar no zoom aqui pra vocês verem, ó. Vini entrando no mar às 3 horas da manhã, mano. Quero só ver. E ele tá indo mesmo, hein? Olha o tamanho da onda que tá lá no fundo. Você tá é doido. Mano, olha como que fica escuro pra lá no mar. Tá, eu não teria coragem não. Sabe por quê? Não dá pra saber o que que tem embaixo. Simplesmente não dá pra saber o que tem embaixo. Então se passar um peixe, um tubarão, alguma coisa, mano, não dá pra saber, tá ligado? Não dá pra saber. Vai logo! Tá com medo? Passa puxando o que tá falando. Olha a onda ali atrás, mano. Você tá doido. Mano, você tá doido. É bizarro. Caramba, olha isso, mano. Eu acabei de ver um bicho correndo por aqui, ó. Caramba. Cadê, mano? Eu tinha visto um bicho correndo. Meu Deus, mano. Será que era um siri? Um caranguejo? Esses animais que, tipo, que ficam na praia durante a noite, mano? Caramba, que dá. Olha isso. Tem umas pegadas aqui, ó, que não são de humanos, tá vendo? Parece de cachorro. E, tipo, pode muito bem ter um siri, um caranguejo por aqui, tá ligado? Mas, enfim, mano, da hora. Agora é só esperar o Vini. Cadê o Vini? Ih, peraí, perdi ele. Ué? Gente, cadê o Vini? Gente, o Vini sumiu. Vini! Ô, Vini! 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 Para de brincar, mano. Eu tô falando sério, velho. Mano, ele não tá em lugar nenhum, velho. O Vini sumiu, rapaziada. Ai, meu Deus do céu. A água vai pegar em mim, mano. Cadê o Vini, velho? Mano, não tô acreditando, velho.
Aqui é o Vini. Ô, Vini! Mano, se ele estiver brincando comigo, sério mesmo, eu vou ficar bolado, velho. Se ele estiver brincando comigo, eu vou ficar bolado. Mano, eu não tô achando ele em lugar nenhum, velho. Eu não andei muito. Ô, Vini! Mano do céu! Véi, a Natália vai ficar muito bolada comigo, mano. Eu perdi o Vini, velho. Eu perdi ele, mano, e ele tava dentro do mar, velho. Olha o tamanho das ondas que estão quebrando também, mano. Pra que que ele foi entrar nesse mar desse jeito, velho? Véi, não tô acreditando. Mano, não tô acreditando. Eu acho que eu vou chamar ajuda. Eu vou pedir ajuda pra alguém, velho. Será que alguém me ajudaria? Mano, pera aí, eu vou entrar. Vou pegar o chinelo na mão. Entrei. Vini! Ô, Vini! Vini, eu tô falando sério, mano. Aparece, pelo amor de Deus, véi! Vocês não têm noção da tempestade que começou aqui na praia, mano. Olha isso. Aqui vocês não estão vendo o vento, mas se eu abrir aqui, ó, vocês vão começar a ter uma noção maior. Tá muito forte o vento. Nossa senhora, tá caindo os negócios tudo aqui. Deixa eu fechar aqui de novo. Vini, mano, você já viu uma tempestade dessa? O mar como é que fica? Mano, eu tô com medo. Inclusive, a outra vez que a gente veio, ficamos aqui, não aconteceu isso, hora nenhuma. É, até choveu quando a gente tava aqui. Mas juro, acho que não tá no nível que tá agora. Sério, as ondas estão muito fortes, vocês não têm noção. Mano, tá muito forte, absurdo. Tipo, as ondas, olha as árvores como é que tá, mano. Olha sim, aqui. Sim, tá bizarro. Mano, é o seguinte, você teria coragem da gente ir lá? Ir na praia? Com essa tempestade? Ah, é, só pra ver. O que você me dá se eu for pra lá? Mano, deixa o like no vídeo, mas nem todos eu já deixo. Cê, é, não vale. 100zão. Tá bom. 100 reais? Tá. Vamos fazer o seguinte: você não me dá nada, mas você vai comigo. É, a ideia era você e eu ficar te vendo, né? Mas vamos comigo? Então tá. Então pode ser? Bora. Mano, não sei porquê, mas a gente vai dar uma louca agora, mano. Vamos pra praia no meio da tempestade. Amor, tamo indo pra praia, tá? Não finge tá dormindo, não. Eu não vou! Você não vai, não? Então, ó, fica olhando a gente daqui de cima, que eu e o Vini vamos pra praia agora, tá? Fica de olho, tamo indo lá. Rapaziada, tamo aqui já. Olha isso, mano. Olha como que tá aqui. Vamos chegar na praia agora, mas já tá ventando pra caramba. Você não veio de blusa, você é doido? É, eu esqueci de trazer blusa de frio. Eu com blusa tô sentindo frio. Meu Deus, o mar tá avançando demais. Para! Vocês só vão ter noção do tanto que tá fazendo de vento desse jeito. Não tem como vocês terem noção sem eu fazer isso. Meu Deus do céu, o mar ele tá avançando demais. Ele não era pra estar até aqui. Ele tá chegando até aqui porque ele tá muito forte o vento. Olha ali, tem umas ondas gigantes sendo formadas. Mano, vocês não tem noção. Ainda bem que a Natália ficou lá, sério. Tá perigoso. Porque tá tipo assim, tá ruim. Não, tá, não é legal ficar aqui. Natália ficou... Meu Deus, ela tá aqui. A Natália tá aqui, eu não sei se vocês estão vendo. Eu tô escondendo o celular do vento. Meu Deus do céu, a Natália veio, velho. Olha quem tá aqui. Ela veio, mano. Amor! Tá muito forte. Olha a toalha dela. Sua toalha não tá nem ficando perto da você. De blusa também. Meu Deus do céu. Tá frio demais aqui. Demais. Frio e olha o vento. O vento tá levando a gente. Vamos entrar? Eu vou entrar. Pera aí, Vini. Segura esse microfone aqui, Vini. Beleza, cuidado, mano. Chegou o momento. Cuidado. Eu vou entrar na água, gente. Se o áudio ficar ruim, me perdoa. Mas eu vou tentar entrar na água. Vamos ver o que vai dar. Vou segurar. Vou segurar muito firme o celular agora, galera. Meu Deus do céu, tá muito forte. Nossa senhora! Ai. Tá tranquilo até aqui. Mas olha como é que já tá chegando forte. Nossa senhora! Ai! Meu Deus do céu! Ah, nossa! Eu tive que pular agora. Meu Deus, não para de vir onda. Véi, que onda gigante. Mano, olha o tamanho. Nossa! Ai. Reinaldo, você sentiu alguma coisa? Não. Você sentiu alguma coisa? Eu senti. Mano, tem alguma coisa aqui embaixo. Ai, senti também. Tem alguma coisa aqui embaixo. Ai, nossa! Ai! Tem alguma coisa aqui embaixo, Reinaldo. Deve ser algo, velho. Reinaldo, tem alguma coisa. Ô, mano, se você desesperar. Olha, senti de novo. Deve ser algo, velho. Que isso, Reinaldo? Tem alguma coisa aqui debaixo. Deve ser alga. Não é alga, Reinaldo, não é algo. Ai! Calma. Eu vou olhar se tem alguma coisa aqui debaixo. Deve ser alga, mano. Mano, não é alga. Alga não. Que isso de novo, Reinaldo? Não, pera aí. Eu tô com medo, sério mesmo, eu tô com medo. Calma, vamos ver se tem alguma coisa aqui debaixo. Mano, olha se tem alguma coisa você aí debaixo. Eu não senti nada, velho. Não, pera, mergulhei, vai, ó. Um, dois, três e vai. Achou? Você viu alguma coisa? Virado, eu não consegui abrir direito, é muito salgado. Mano, olha isso! Nossa!
Ai, tinge de novo. Renato, eu vou sair. Calma, Breno. Eu vou sair daqui. Isso, eu vou sair daqui. Isso, eu vou sair daqui. Espera, mano. Eu vou sair. Renato, vem. Eu senti alguma coisa. Meu Deus. Não. Vai. Vai. Véi. O que que foi aquilo? Deve ter sido uma alga, velho. Se você ficar estressado, eu fico com medo também, mano. Véi, foi alguma coisa, eu sei que eu senti alguma coisa na minha perna, Renato. A água é cristalina, Breno, mano. Não é possível, velho. Será que a câmera pegou alguma coisa? Tá na edição, Guaxinim. Eu, a Natália, o Vini, todo mundo acabou de acordar. A Natália acabou de receber ali um aviso. Aviso de quê? Da Defesa Civil, né? Gente, é um aviso da Defesa Civil. Há alguns dias atrás, isso aqui tava balançando muito. Aquele negócio de vidro. Sim, aí... é uma cortina de vidro que tem ali fora, por Sim, exemplo. A gente recebeu um aviso de perigo disso. Beleza. E aí, hoje eu fui entrar pra ver o clima aqui da praia que ia tá. Simplesmente recebo isso aqui, ó. Eu tirei um print. Aviso de tsunami. Grau de severidade crítico. Início dia 31 do 8. Hoje é dia 31 do 8. Meu Deus do céu, velho. E aí passou no jornal que é simplesmente a Defesa Civil junto com a Marinha falando simplesmente pra gente ir no supermercado, fazer compra e ficar em casa. Meu Deus do céu, velho. Da pior forma. Não, mas que compra que a gente faz? Eu acho melhor a gente ir embora daqui. Velho, eu tô com muito medo. Não, meu bem, a gente tem que fazer a compra. Mas aqui, e se a gente só pegar as coisas, juntar nossas coisas e ir embora daqui? Mas eles falaram pra não fazer isso porque tá tudo com trânsito. Como assim? Tá tudo parado? Tá todo mundo querendo ir embora? Ué, lógico. Pelo que a Natália falou, tipo, as saídas da cidade, entendeu? Para todo mundo não desesperar. Não, não, mas peraí. Vocês estão querendo dizer que a gente tá preso aqui? É. Que a gente Exatamente. Não vai conseguir sair daqui? Parece que é isso. A cidade, tipo assim, aqui na cidade tá tranquilo. Agora nas vias, as BRs e tudo mais, tá tudo parado. Não tem como sair. Aí é mais perigoso ainda, porque você vai estar dentro do carro no baixo. Aqui, pelo menos, a gente tá num prédio alto. Meu Deus. Tá, vamos fazer essa compra, então. Eu vou pegar minhas coisas, a gente faz essa compra. Mano, eu não tô acreditando, rapaziada. Agora é embora. Sério, o mar já puxou demais. Puxou muito, vocês não têm noção. Eu não sei. A gente vai embora, você tá doido? A gente vai entrar no carro e vai embora. Não vou ficar aqui. Amor, não tem como, a gente não vai ficar aqui, sério. Mas eles falaram pra gente ficar. Só que, amor, vai vir um tsunami. Eles devem ter falado porque acharam que a gente não tava na linha de frente. Mas a gente tá de frente pro oceano, de frente. A gente tá numa posição que é perigosa, a gente tá de frente pro mar, amor. É melhor a gente sair daqui de verdade. Nem que a gente pegue o carro e vá pro interior lá. Tá, junta os seus. Amor, me ajuda a juntar o nosso e vambora. Tem que juntar tudo isso aqui que a gente dormiu na sala hoje. Meu Deus do céu. Rapaziada, vocês não vão acreditar, velho. Vocês não vão acreditar. Tudo isso não passou de uma trollagem da Natália, velho. Não, amor, vem cá. Ô, Vini, na moral, tô mano. Muito chateado. Olha na aqui, moral. Olha aqui. Eu já tava com Não, a gente já tá. Não, amor, na moral, velho. Eu achei sacanagem agora, sério. Foi. Essa trollagem foi sacanagem. Foi a trollagem mais épica do meu canal. Nem era pra vocês terem gravado. Foi lindo. Você tava gravando isso tudo? Lógico. E aquele aviso lá, aquele aviso? Amor, as minhas trollagens são épicas. Só dá pra ver quem assiste os vídeos. Eu fiz no Photoshop, eu mandei... Aquele avisozinho foi no Photoshop? Mostrei pra vocês dormindo. Gente, foi épico, juro. Foi épico? É isso que ela fala. Foi épico. Não, eu tô bolado. Não, de verdade. A gente recebeu essa boneca. Aqui. A Natália comprou ela na Dark Web e quando eu fui buscar ela no portão, eu assinei um termo onde ela nunca mais sairia de perto de mim, né? Ela estaria... Ou seja, ela teria que ficar comigo pra sempre. Só que, tipo assim, eu não quero, sabe? E provavelmente a Natália também não quer. Nós claro não queremos que eu não quero, a boneca com bizarra. A gente. É. Então, basicamente, a gente tentou fazer algumas coisas, né? Como vocês viram nos últimos vídeos com ela, a gente tentou descartar essa boneca de alguma forma, mano. A gente já tentou jogar no lixo e ela voltou. A gente já tentou deixar ela lá na cidade onde a gente mora e a gente tá em outro estado. A gente tá a quase 1000 quilômetros de distância e mesmo assim ela apareceu. A gente viajou de carro por 9 horas, mano. Foram 9 horas dentro do carro e mesmo assim a boneca apareceu aqui junto com a gente. É essa boneca aqui, mano. Ela não faz nada, pelo visto, né? Pelo que a gente viu, pelo que a gente percebeu, ela não faz nada. Mas aconteceram algumas coisas bizarras desde quando ela estava aqui em casa. Vão, me ajuda aqui, ó. Me ajuda aqui, ó. Eu não quero, eu não vou ajudar. Casar. Amor, eu não vou casar. Amor, a gente tem que cavar um buraco. Você acha que ela vai fazer eu alguma não coisa? Vou ajudar, Ô, Natália, é melhor, velho, porque aí acaba com esse negócio se a boneca ficar atrás da gente. Vem, vou ajudar a fazer isso. Porque eu acho que ela pode se rebelar contra a gente depois. Ah, meu bem, pelo amor de Deus, ela não vai se rebelar contra a gente. A mãe é uma boneca. Você não sabe. É só uma boneca, mas ela tava lá em Belo Horizonte e ela brotou aqui. Pois é. E agora, já que ela brotou aqui, ela vai brotar aqui, ó, no fundo desse buraco. Bora, bora, me ajuda a cavar. Eu não vou ajudar. Me dá a chave da casa. Você vai embora, Natália? Que isso, você vai largar nós aqui? Eu não quero ficar aqui, eu não tô me sentindo bem. Ah, meu Deus do céu, velho. Tá bom, bebê. Então faz o seguinte. Fica lá, já que você se sente mais segura. Eu vou resolver isso aqui. E
daqui a pouco essa boneca vai ficar longe da gente pra sempre. Fechou? Coloquei ela aqui. E agora, filho, hora de... Agora não é possível, velho. Enterrar a boneca. Aqui, ó. Bota a areia por cima. Tal. Não tem como sair, mano. Não tem como. Não tem como. Olha isso. Olha. Olha. Já era. Mano. Não tem jeito, não. É impossível. Ou, ainda bem que eu tô gravando, senão ninguém ia acreditar, mano. Já teve o episódio da lixeira, já teve o episódio aí que a gente viajou e ela apareceu aqui. E agora eu enterro ela e ela aparece na minha cama? Isso não é normal, mano. O que você acha que a gente faz? Depois disso, agora eu nem sei, porque nós enterramos a boneca fundo e antes da gente chegar, ela chegou. Amor, o que você acha que eu faz? Eu falei com vocês que não adianta. Ô, mas tem alguma coisa que tem que adiantar. Como é que essa boneca vai ficar desse jeito? Agora todo lugar que eu for, ela vai ficar atrás de mim? Eu tô com medo, porque agora eu tô acreditando que ela é capaz de qualquer coisa. Qualquer coisa que fizer, ela vai voltar. Pois é. Não, e outra coisa. Por que que tem um termo que fala que ela tem que ficar comigo pra sempre? Qual a necessidade? Qual o intuito? Por que que ela tem que ficar comigo pra sempre? Será que tem alguma necessidade? Será que tem algum propósito? Isso não tá fazendo muito sentido. Amor, eu já te falei que é uma boneca amaldiçoada. Então, assim, por isso que tem um termo que tem que ficar com você pra sempre, porque não tem como devolver. Véi, a gente não vai dormir aqui mais. Não vamos. Como? Amor, ela apareceu aqui, mano. Eu vou jogar ela lá. Tá, joga lá, vai. Lá em cima. Isso, isso. Ali. Nem eu tenho acesso mais. Ó, nem eu tenho acesso mais. Agora, acabou, tá? Acabou. Provavelmente ela vai ficar com a gente. Tá? Provavelmente... Ela não vai querer, de novo, ser descartada, mano. Galera, é o seguinte. Quem me deu a ideia aí de enterrar, mano, obrigado. Obrigado pela ideia. Eu também achei que ia funcionar, mas não funcionou, mano. Não funcionou. Eu vou ter que pensar em alguma outra coisa, mano. De verdade. Rapaziada, comenta aí, velho. Comenta o que que eu faço com essa boneca. Porque, sério, tá fazendo cada vez menos sentido na minha cabeça. Ó, vou finalizar esse vídeo, mano. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Obrigado pra todo mundo que participou. Enfim, eu vou pensar o que que eu faço aqui, velho. Eu tô bem assustado agora. É isso. Até o próximo vídeo. Tchau.